abrisse em 1 Coríntios 13, em nome de Jesus. Coríntios 13. E vamos ler alguns versos, amém? E quando ela me falou sobre que esse mês seria um mês voltado para a família, e nós entendemos que nos últimos dias nós estamos realmente precisando cada dia mais e mais de amor. Que o amor de Deus esteja encravado em nossos corações e que não saia jamais. Que possamos entender essa palavra no dia de hoje, amém? Vamos lá. O primeiro verso diz assim: ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como sino que ressoa, ou como prato que retine, um som que incomoda, vamos dizer assim. Ainda que eu tenha o dom de profecia e saiba todos os ministérios e todo o conhecimento, e tenha uma fé capaz de mover montanhas, mas se não tiver amor, nada serei. Ainda que eu dê aos pobres tudo o que possuo e entregue o meu corpo para ser queimado, mas se não tiver amor, nada disso me valerá. E quando eu estava lendo essa palavra, que é uma palavra muito conhecida, na verdade, a gente tem ouvido em muitos lugares, muitas pessoas falando sobre essa palavra já há muitos anos, desde pequenininha, na casa dos meus pais, a gente sempre lia essa passagem, mas em muitos momentos a gente lê tão rápido que a gente não entende o conteúdo das palavras que a gente está lendo. A gente acha uma coisa linda, uma coisa bonita de se ouvir, mas de repente é difícil de se executar. É difícil a gente parar para entender isso literalmente. Que palavra dura. Que palavra dura. Quer dizer que se eu tiver muitas coisas na vida, eu for uma pessoa rica, e tudo que eu tiver eu entregar aos pobres, e se eu não tiver amor, mesmo assim, não vai valer? Como assim, Deus? E a gente começa a perguntar e a se perguntar o porquê que Deus, ele estipula determinadas regras para as nossas vidas. Uma doutrina que nós precisamos seguir, não só de ouvir falar, mas de com ele andar. Porque é difícil a gente ouvir essa palavra. É ou não é verdade, irmãos? É difícil ouvir essa palavra, é difícil a gente conseguir entender o porquê. Mas como que alguém pode fazer tudo isso e não ter amor? Como que alguém pode se desprender da própria vida e não ter amor? É difícil a gente entender essa palavra. E eu comecei a orar ao Senhor e falar com Deus e dizer: Deus, realmente o amor, ele tem se esfriado. A tua palavra diz que o amor, no fim dos dias, se esfriaria. Mas esse amor, ele não tem se esfriado só a partir do nosso tempo para cá, é desde os primórdios. Se nós pararmos para pensar, a primeira família que foi criada, quem foi? Adão, Eva, Caim, Abel. Na primeira família que foi criada, se instalou em Caim uma inveja e um ódio pela vida do seu irmão Abel. Ele já tinha, ao meu ver, um certo receio do seu irmão, por algumas situações que a gente não sabe, a gente não consegue entender. Mas quando eles foram trazer a oferta a Deus, Deus, ele rejeitou a oferta de Caim, não rejeitou a oferta de Abel. E naquele momento, a gente começa a pensar, mas por que que Deus rejeitou a oferta de Caim? Porque ele era um lavrador. E Abel, ele era um pastor de ovelhas. Como
Como assim, Deus? Cada um deu aquilo que ele cultivava, aquilo que ele tinha. E às vezes a gente fica se perguntando o que aconteceu nesta oferta que foi dada a Deus. Ah, mas será que não foi por causa do sangue? Alguns falam determinadas coisas e a gente vai tentando aprender e entender a palavra de Deus. E uns falam, não, foi porque por causa do sangue, ali já retratava Jesus. Ali já retratava o Cordeiro de Deus, que seria morto. Então, por isso, Deus aceitou a oferta de Abel e não de Caim. É difícil entender. Naquele momento onde a oferta foi rejeitada, Caim se revoltou de uma tal forma que tramou contra seu irmão e falou para ele, vamos lá, ó, vamos ali no bosque, vamos ali do lado. O irmão foi singelamente, com o coração aberto. Chegando lá, ele matou o irmão, o próprio irmão, o próprio sangue. E Deus ainda foi tentar falar com Caim, ele grosseiramente não quis nem. E Deus ainda falou ali com ele, mas olha, antes dele matar Abel, quando ele rejeitou a oferta de Caim, ele falou, olha, mas se você for bem, se você caminhar direitinho, quem sabe eu posso vir a receber a tua oferta, porque eu entendo que Deus ele já enxergava o coração de Caim. Quando você vem trazer a sua oferta, o que, que a palavra de Deus diz? Que você tem que vir com alegria. E Deus ele conhece o teu coração quando você está ofertando. Então não adianta você trazer uma oferta porque está todo mundo olhando. Eu vou lá e vou colocar a oferta. Ou seja, aqui na igreja ou na vida de alguém ou alguma situação que você quer ofertar. Ou seja, em trabalho, ou seja, na tua vida, ou nos afazeres da igreja, como levita na igreja, como servo de Deus, como irmão. Se você não estiver fazendo com o teu coração aberto e alegre, entregando o teu sacrifício vivo ao Senhor, ele vai entender que você está fazendo porque estão te obrigando a fazer. Não é porque você está com amor no teu coração para fazer. Está dando para entender, amados? Então nós precisamos entender a palavra e entender o fundamento daquilo que Deus ele quer nos ensinar. E quando eu estava lendo essa passagem, me veio na mente a primeira família e o que aconteceu com Caim e Abel. E no momento da oferta, onde eles entregaram a Deus e Deus rejeitou a de Caim e aceitou a de Abel. Deus conhecia o coração de Caim. Ele sabia quem ele era. Ele sabia como ele estava ofertando. Ele sabia o que ele estava dando, mas ele sabia principalmente como ele estava dando. E nós precisamos ter amor. Amor de verdade. Não ter receio, não ter dúvida. Não ter pensamento de que, ah, eu vou fazer, mas porque estão me obrigando. Não. Em todas as situações, tudo que nós fizermos a Deus, tudo que estivermos entregando a Deus, que possamos entregar com o nosso coração aberto, o nosso coração repleto de alegria, porque nós sabemos que Ele é galardoador daqueles que o buscam e temem. O que mais a gente pode fazer para o Senhor? Nos próximos versículos, se você tiver a tua Bíblia ainda aberta aí, vamos acompanhar comigo. O verso 4 diz assim, o amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Verso 7 diz assim, tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo. Aí é que está. Quando eu cheguei no verso 7, a gente começa a se analisar, porque eu sou muito assim, eu começo a entender quem eu sou, o que é que eu estou fazendo. Deus, será que eu estou fazendo isso mesmo? Será que eu estou entendendo o que é que a tua palavra está me ensinando a fazer?
Será que eu realmente estou procurando fazer tudo isso? Eu estou procurando ser paciente, eu estou procurando ser bondoso, eu estou procurando não ter inveja das pessoas, não se vangloriar, eu estou procurando não ser orgulhosa, não achar que as coisas acontecem só porque eu estou no ambiente. Eu preciso entender que as coisas sobrenaturais, elas acontecem quando a presença de Deus está. E se eu estiver e estiver com o coração aberto para ouvir de Deus, eu também serei utilizada pelo Senhor para trazer a presença. Então nós precisamos entender o que, que Deus ele está querendo dizer com isso. O amor, tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. E quando eu estava lendo essa passagem, me veio duas palavras, que são resiliência e resistência. E eu fui procurar no dicionário as palavras corretas, para que a gente pudesse entender melhor o que significa cada uma delas. A resiliência na física diz, é propriedade que alguns corpos apresentam de retornar à forma original após terem sido submetidos a uma deformação elástica. Agora, trazendo para a nossa realidade, ser humano vivo, amém? Vamos lá. Capacidade do indivíduo em lidar com as situações adversas, superando pressões, obstáculos e problemas. Agora escute aqui. Reagir positivamente a eles sem entrar em conflito psicológico e emocional. Mas como é que um ser humano consegue passar por uma luta, uma tribulação, uma adversidade, uma provação e não ser envolvido emocionalmente, psicologicamente? Como que a gente faz isso, gente? Principalmente a mulher. A mulher, ela é feita muito de emoções. A mulher, ela vem no lado sensível, mas no lado forte também da emoção. E nós lidamos com a emoção todos os dias, é verdade ou não é? Todos os dias nós lidamos com alguma dificuldade que vai mexer com o nosso emocional. Muitas vezes a estrutura até balança. Mas quando a gente entende o que é a resiliência, e mesmo atravessando a adversidade, a gente pode até enfraquecer, a gente pode até, quem sabe, esmorecer por alguns instantes, assim como Neemias, quando ouviu falar dos muros que estavam queimados, da sua cidade, dos antepassados de Jerusalém. O que aconteceu com ele? Ele ficou triste. Ele ficou tão triste que o rei olhou o seu semblante e disse, o que está acontecendo com você? O que houve? E aí ele contou ao rei o que tinha acontecido. Eu estou triste, estou mal. Ele chegou a ficar recluso durante alguns dias, só chorando. Mas depois que ele ficou recluso, ele se levantou. Ele se levantou. E disse, não, eu não aceito essa situação. Eu não consigo saber que isso está acontecendo e não fazer nada. Ele foi diante do rei e falou com o rei e disse, rei, eu preciso ir lá, eu preciso fazer alguma coisa. Mas veio uma força sobre a vida dele, sobrenatural. E é essa força que nós precisamos clamar ao Senhor todos os dias. Porque para ter resiliência, nós precisamos ter o amor de Deus cravado em nossos corações todos os dias e entender que a nossa vida não é simplesmente nossa. Não é para nós, não é por nós, não é para nós. É para Ele, é por Ele, tudo vem dEle. Porque dEle, por Ele, para Ele. Sim. Porque dEle, por Ele. Diga isso, diga. A Ele a glória.
sabemos que Deus é Ele que nos fortalece. Quando você olhar para a tua adversidade, quando você olhar para o teu problema, quando você olhar para a tua dor, porque muitas vezes existe uma dor tão grande dentro de nós, uma tristeza tão grande por uma coisa que quem sabe aconteceu no passado, que nós não conseguimos nos desvencilhar dela. Ela fica ali agarrada em nós e o nosso andar, ele fica pesado. Mas eu quero te dizer para você que nessa noite, mais uma vez, o Espírito Santo de Deus, ele está chamando a minha atenção e a tua atenção para a força que ele tem no amor. O amor de Deus, tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. Tenha resiliência. Receba a resiliência vinda de Deus hoje, em nome de Jesus. Que você tenha a força de crer, de suportar e de esperar. Porque se Ele te prometeu, Ele vai fazer. A gente precisa aprender a confiar no Senhor a cada dia. Precisamos aprender a confiar nele. Muitas pessoas nos últimos dias estão tendo muitos problemas emocionais, psicológicos. No início desse ano a gente tratou muito na nossa EBD lá, nosso discipulado, sobre as emoções, sobre todas as coisas que acontecem no nosso cotidiano e que nos fazem muitas vezes paralisar. Existe um transtorno de estresse pós-traumático que as pessoas estão vivendo nos últimos dias de uma forma muito latente. É sempre que você passa por alguma frustração, por alguma dor, quem sabe algo que você viveu na sua infância, quem sabe o bullying na escola. Existem coisas até mais sérias. E hoje existem feridas dentro de você que não cicatrizam. E hoje você vive situações de que você tem medo. Medo de viver. Medo de andar. Medo de amar. Mas eu quero profetizar sobre a tua vida. Nessa noite, em nome de Jesus, o amor de Deus preencha o teu ser, preencha o teu ser, limpando e lavando tua alma de toda a tristeza, de toda a amargura. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. É no nome que é sobre todo nome que eu profetizo sobre a tua vida cura, cura. Espírito Santo, cura. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu não conheço as tuas feridas, mas Ele conhece. Ele sabe, Ele entende qual é o tipo de bálsamo que Ele vai passar sobre você. Ah, meu Deus. Eu não conheço a tua dor, mas Ele conhece. E o amor de Cristo, ele prevalece sobre todas as coisas. O amor de Cristo, ele te envolve mais uma vez nesta noite e diz para você: não temas, eu estou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te esforço, te ajudo e te sustento com a minha destra. É com a destra do Senhor, é com a fronte dele. Ele está diante de ti, despedaçando os ferrolhos de ferro e quebrando os muros de bronze. E ele diz mais: aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Eu sou Deus no céu, eu sou Deus na terra, eu sou Deus no mar, eu sou Deus lá no teu trabalho, eu sou Deus lá naquela faculdade, eu sou Deus lá no seio da tua casa, na tua parentela, na tua família. Ele está dizendo para você e para mim: eu sou Deus.
Aleluia! Aleluia! O Espírito Santo de Deus, ele se move do jeito dele. Não é do meu jeito ou do seu jeito. E muitas vezes a gente espera que as coisas aconteçam do nosso jeito, na nossa hora, no nosso tempo. Que nós somos filhos apressados. A gente está no tempo do fast food, né? Nós estamos apressados demais para que as coisas que nós sonhamos aconteçam. Mas tudo é no tempo certo. Tudo é no tempo que Deus reservou para mim e para você. Porque Ele não vive no nosso tempo. Ele não vive no nosso tempo, Ele vive na eternidade. Você consegue entender isso? Ele consegue ver o teu passado, o teu presente, o teu futuro. Futuro, Ele é onipotente, onisciente. Ele é Deus. Então não adianta a gente querer entender como Ele trabalha. Nós só precisamos entender aonde está a vontade de Deus e ficar nela. Amém, irmãos? Nós precisamos entender aonde está o centro da vontade de Deus e nos agarrar nele. E dizer: Deus, daqui eu não saio. Eu vou ficar aqui. No centro da tua vontade. É o lugar melhor que existe. É no centro da vontade de Deus. E caminhando um pouquinho mais na frente, eu estava recordando agora de uma situação, de um estresse pós-traumático que nós tivemos que acolher lá na igreja. Uma família que chegou com uma criança. E essa criança, ela tinha na média de uns 5, 6 aninhos. E ele chegou parcialmente cego. E a gente não entendeu o que estava acontecendo. Ali nós continuamos orando por aquela vida, acreditando no milagre, porque continuamos acreditando no milagre, amém? Porque o nosso Deus é o Deus do impossível, Ele tudo pode. É se Ele quiser. Não é só simplesmente se nós quisermos, mas é se Ele quiser. Se Ele puder, Ele cura. Se Ele quiser, Ele cura. Se Ele quiser, Ele faz. É porque Ele sabe a hora certa, o momento certo e determinado para realizar os milagres em nossas vidas. E aquela criança, ela estava cega porque ela tinha passado por um momento de estresse muito forte. Ele estava num ponto de ônibus e esperando com um rapaz. E esse rapaz, próximo dele no ponto de ônibus, veio um carro, parou próximo àquela pessoa e ele estava perto, junto com alguém da família dele. E o carro parou, o rapaz atirou na pessoa que estava do lado dele por várias vezes. E ele viu aquela cena de perto. Quando terminou a situação, a pessoa que atirou olhou para ele e disse assim: você não viu nada. E para a pessoa que estava com ele: você não viu nada, você não viu nada. E foram embora. A partir daquele dia, aquela criança começou a perder a visão, de verdade. E eu lembrando aqui dessa situação, porque foi exatamente o que essa criança viveu. Ela viveu um estresse pós-traumático. Isso é um transtorno. E mexe no emocional de um ser humano. E nós ali tratamos daquela família, daquela criança. Graças a Deus, hoje ela está enxergando. Amém? E hoje nós precisamos nos colocar sobre nós as armaduras de Deus para que esse tipo de seta não nos atinja. Para que esse tipo de situação não venha a nos paralisar. Diga comigo em nome de Jesus: Senhor, a minha vida está em Tuas mãos. As minhas emoções estão em Tuas mãos. O meu caráter está em Tuas mãos. Tudo é forjado pelo Senhor, amém? Tudo é feito por Ele, para Ele são todas as coisas. E uma outra versão aqui sobre esse assunto, sobre a resiliência, do que ele significa. Olha só essa versão, gente, ela é maravilhosa. A capacidade do ser humano ultrapassar limites, tirando de dentro de si forças para superar alto grau de dificuldade. Literalmente ele está dizendo, tirar a força das entranhas. Força de onde a gente não tem, a gente vai ter que tirar.
A gente vai ter que se moldar a esta situação. E assim como uma palmeira. Sabe a palmeira quando vem os ventos fortes? Ela pode balançar para um lado e para o outro. Ela chega a se envergar até praticamente o chão. Mas quando a tempestade passa, ela volta para seu estado natural. Ela pode até perder algumas folhas, algumas flores. Mas quando a tempestade passa, ela volta para o seu estado natural. E diz, eu estou aqui, eu estou viva. Eu não morri não. Quem sabe alguém está olhando para a minha situação e para a tua situação e está dizendo, dessa ele não vai sair, dessa ela não vai sair. Dessa situação aí, ela não vai sobreviver. Ah, tadinha, não vai dar. Coitada. Mas o Espírito Santo de Deus, ele quer trazer a minha e a tua memória nessa noite mais uma vez. Que quem é Deus é Ele, quem faz é Ele, não somos nós. A força do Senhor está sobre nós, porque Ele se aperfeiçoa nas nossas fraquezas. Aleluia! E é isso que nós temos vivido a cada dia. Cada passo que a gente dá, a gente entende que nas nossas fraquezas, Ele tira em nós tudo aquilo que está mal, tudo aquilo que está ruim, tudo aquilo que está fora do lugar, Ele vai colocando no lugar. Tudo que está em nós, atrapalhando que as coisas aconteçam, Ele vai forjando, assim como o oleiro. Ele pega a gente como barro de verdade, vai limpando a gente, vai tirando as pedrinhas, vai tirando tudo que não presta e vai nos fazendo um vaso novo em suas mãos. E quando nós estamos nas mãos do Senhor, não existe lugar melhor para estar. É na mão do Senhor. Ele está aqui, amém? Ele é o oleiro verdadeiro. Ele é o nosso Senhor, Ele é justo. E o justo viverá pela? O justo viverá pela? Quantos estão vivendo pela fé? Diga aqui, amém. Nós vivemos pela fé porque entendemos que o cuidado de Deus, Ele se movimenta. E é na nossa fé. Se você crê, vai acontecer. Mas também se você crê, Ele vai fazer, porque Ele precisa provar mais uma vez que Ele é Deus. Só para provar que Ele é Deus. Ah, mas Ele não precisa provar nada para ninguém. Precisa mesmo não, mas mesmo assim Ele faz. Ele é Deus. Ele não pensa como nós. Ele não age como nós. Então não adianta você dizer, ah, eu acho que Deus. Não ache nada, viva. Não ache nada, creia. Não ache nada, espere. Não ache nada, suporte. Creia. O justo viverá pela fé, eu creio nisso. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Que essas palavras estejam latentes na tua vida e na minha vida mais uma vez nessa noite. O cuidado de Deus está sobre nós. Diga isso comigo. O cuidado de Deus está sobre nós. O cuidado de Deus está na nossa casa. Está na nossa casa. E se alguém ao teu lado não resistir, o que é que você faz? E se você não resistir, o que é que faz? Deus vai enviar um anjo para o teu lado. Alguém que vai te levantar. Porque é suportando uns aos outros que a gente consegue caminhar em unidade. Isso daqui é a família de Deus, amém? Você tem a sua família na sua parentela, mas quando você está aqui, entre os seus irmãos, co-herdeiros com Cristo, aqui é a família de Deus, amém? O Senhor Jesus, Ele nos ensina isso. E quando a gente encontra lá em Romanos 15, versos 1 e 2, se você puder acompanhar, acompanhe comigo. Romanos 15, versos 1 e 2. Diz assim: mas nós que somos fortes. Quando Paulo fala sobre isso, ele fala exatamente falando dos... das pessoas que criam em Deus, né? Mas nós que somos fortes,
devemos suportar as fraquezas dos fracos e não agradar a nós mesmos. Portanto, cada um de nós agrade ao seu próximo no que é bom para edificação. Se existe alguém mais forte que está do lado, ou você está vendo alguém mais fraco do teu lado, dê suporte para ele. Quando essa palavra está aqui, a gente vê, mas nós que somos fortes devemos suportar as fraquezas dos fracos. Não quer dizer você aguentar e fazer isso aqui. Ai, meu Deus. Lá vem aquela irmã cheia de problema. Ai, Jesus. Aí o que é que você faz? Eu vou correr para ela não me ver. Oh, meu Deus. Ah, vai me pedir oração de novo. Oh, Jesus amado. Fala a verdade, irmão. A gente faz uns negocinhos desses. De vez em quando a gente foge de alguém. De vez em quando a gente foge de chegar perto de alguém porque aquela pessoa está cheia de problema. Mas a vida é tão atribulada, tão cheia de problema, você não quer nem estar perto. Mas existem situações onde Deus vai te enviar para perto exatamente desse tipo de pessoa. Porque Deus, ele diz para mim e para você, se você quer forte, entende quem é mais fraco. Dá suporte. Não é você suportar e aguentar o irmão sentado do lado sem fazer nada, não. É para você dar suporte para ele. É para você dar suporte para ela. É para que essa pessoa aprenda a ter resiliência, assim como você está tendo. No meio da tua luta e no meio da tua adversidade, tem gente que está passando um vento, meu irmão, mas olha para a situação e fala: ei, assim como Jó, eu levanto as minhas mãos e digo: o meu Redentor, ele vive, e por fim se levantará ao meu favor. Oh, aleluia! Ele se levantará ao meu e ao teu favor. Se você está entendendo que existe esse nível espiritual neste momento na tua vida, e tem alguém com fraqueza do teu lado, ou mesmo que não esteja do teu lado, mas Deus te direcionou naquela vida, oh Senhor, quanto problema, quanta dor, quanta perseguição. Ah, meu Deus, dá suporte. Pega lá, segura firme, diz: eu estou contigo. Sabe por quê? Porque o amor de Deus, ele tudo crê, ele tudo espera, ele tudo suporta. É desse amor que a gente está falando aqui. Não é de um amor humano, é de um amor espiritual, é de um amor que ultrapassa o entendimento. Porque que muitas vezes algumas pessoas olham assim: caramba, ô Joseli, você ainda está aguentando fulano? Você está aguentando ainda o ciclano? Ou a fulana? Você não já saiu de perto, não? Como é que você aguenta? Eu falo: oh, meu Deus, nem eu sei, mas eu sei de uma coisa: o amor de Deus reina em mim. O amor de Deus está entranhado dentro de mim. E eu não posso negar a este amor, porque um dia lá na cruz do Calvário, ele não me negou. Ele foi para aquela cruz por causa de mim. Ele foi para aquela cruz por causa de você. E não existiu amor maior do que este. E nós precisamos seguir a ele. Seguir a ele. Seguir a ele. Oh, aleluia. Oh, Deus. O amor de Deus tudo crê, tudo suporta. Tá difícil? Tá difícil? Tá difícil de ter resiliência? Tá difícil de ter resistência? Tá? Salmo 46, ele diz assim: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, auxílio sempre presente na adversidade. Por isso, não temeremos, embora a terra trema
e os montes afundem no coração do mar. Escute isso. Pelo que não temeremos. Seja firme. Não tema. Não tema. Não tema. Ainda que a terra se mude e ainda que os montes se projetem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e espumem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o lugar santo da morada do Altíssimo. Deus está no meio dela. Diga isso comigo. Deus está no meio dela. Deus está no meio da minha casa. Deus está no centro da minha família. Diga isso com força.